Gregory, você vê a pequena ventilação no chão? Já ouviu falar sobre a Mangas, Gregory? Você precisa usá-la. Sei que vai ser difícil você ser sus, mas eu sei que você consegue, Gregory. Não, não, por que você faria isso? Eu te avisei! Eu sou tu impostor, eu sou tu impostor, tripulante impostor, eu sou tu impostor, eu sou tu impostor, tripulante impostor.